Por que chamar o Lulinha para prestar? Tem de chamar o Lulinha, claro, tem sim. Por quê? Se a CPI vai chamar o presidente Luciano Coutinho do BNDES, ele vai expor 300 mil dados, não vai explicar nada e vai terminar a sessão sem que ninguém esteja esclarecido. Isso aí é conversa fiada. Vai aparecer o ministro do Desenvolvimento, vai falar, vai dissertar sobre o nada. Também não vou resumir. A grande questão que interessa nessa CPI é estudar, e aí depende dos parlamentares, isso é central, né? De estudar os empréstimos, as ditaduras da África Negra, as ditaduras bolivarianas aqui da América Latina e que envolve interesse político partidário do Partido dos Trabalhadores. Ponto um. Segundo, o tráfico de influência internacional feito por Luiz Inácio Lula da Silva, recebendo dinheiro de empreiteiras, né, viajando para cima e para baixo, dinheiro que a gente não sabe para onde foi. Tem de investigar. Eu só vou acreditar que há democracia no Brasil o dia que Lula for tratado igual você, igual o Luiz, igual eu. Ou seja, nós somos iguais. Ele tem de ser chamado sim e prestar esclarecimento. Ele não tem foro privilegiado, não. E a questão colocada, William, de que queriam arrumar até um cargo para ele como ministro, para ele se blindar. Não tem blindagem não, Lula. Você chefiou o Petrolão e o Mensalão, você vai ter de pagar na justiça. Então, e o filho? Tem de falar sim. As acusações que pesam, verdadeiras ou não, esclarece. É um senhor chamado Fábio, com alcunha de Lulinha. Então, essa alcunha, Lulinha, diz que ele teria negócio. Não sei se teve ou não teve. Vá sim, tem de apresentar lá, nós temos de abrir essa caixa. Eles pegaram 350 bilhões do Tesouro e torraram. 350 bilhões deram para milionários picaretas como Ike Batista. Eles destruíram o Brasil. É um projeto criminoso. Agora eu quero ver se eu vou ficar de olho nessa CPI, porque pelo jeito eles vão querer amaciar. Mas tudo que eu puder fazer da minha parte não vai ser. Eu quero ver Lula sentado. Eu queria ver um dia ele aqui. Se ele teria coragem de discutir com a gente, por exemplo, o que ele fez com o BNDES, ou o que ele fez com o Petrolão. Vamos, tenha coragem, Lula, saia do seu duplex tão luxuoso aí em São Bernardo do Campo, venha discutir com a gente. Ele só vai em auditórios controlados, né? E hoje é um líder decadente, ele não é eleito nem síndico. Então, ele tem de ir, sim. Eu só acredito nessa CPI se ele for convocado e se ele falar. Eu quero ver se ele tem coragem, porque a história dele é ter como princípio não ter princípio.